as flores mais belas. E quando eu a desejei, nem era noite, apenas escuridão ao pé da solidão. E ela se foi. Só não me deixe que as lembranças tragam esperanças. E sem palavras, sempre a fugir e me dizer que me amava. E quando eu acordei já era primavera. Chamaram-me as flores mais belas. E quando eu a desejei, nem era noite, apenas escuridão ao pé da solidão. Seu espaço fechado, preso à carne está, seu sentimento provado, longe ele vai alcançar. Um espaço aberto, fechado ele está. E ela se foi. E ela se foi. E ela se foi. Olá, estamos no ar com o programa Som da Terra. Nessa edição eu te convido a se encantar com a deliciosa voz de Nanda Soares, acompanhada pela talentosa Flávia Bonelli. Sejam bem-vindas, meninas. Obrigada. Nanda, você é muito novinha, né? Você começou na música há muito tempo? Comecei, eu atualmente tenho 18 anos, eu comecei desde os meus 6 anos. Minha mãe é muito musical, ela já até foi no Chacrinha quando nova, É mesmo? cantava. E desde os 6 anos eu comecei na musicalização, aí conheci o piano, me apaixonei pelo piano, fiz um tempo aulas de piano, aí entrei na FAMES, fiz CFM, né, curso de formação musical. E aos 14 anos que eu comecei a compor. Nunca tive aula de violão e meu instrumento mesmo é o piano, né? E aí, quando comecei a compor mesmo aos 14 anos, compus minha primeira música e desde então não parei. Hoje eu curso a licenciatura, né, em música na FAMES. Seus pais, então, sempre te incentivaram? Sempre, graças a Deus. Minha mãe sempre do meu lado, meu pai também. E aí, como é que foi? Você começou tocando piano porque queria, ou seus pais colocaram? Como é que aconteceu isso? Então, a minha mãe sempre me deixou muito à vontade, tanto eu como a minha irmã. Minha irmã também toca e eu simplesmente conheci, eu vi tocando piano, vi aquele instrumento grande, bonito e eu me apaixonei. Então, aí foi por vontade própria minha mesmo. Aí eu tenho músicas também no piano, mas hoje eu tô mais na área do MPB, mais no violão, assim, apesar de eu não ter feito aula de violão. E como é que se deu esse conhecimento depois e a paixão pelo violão? A minha irmã, ela toca violão violão clássico. E eu sempre achei legal também, só que guitarra, né, também já foi muito roqueira, assim, quando pequena. E isso sempre me atraiu também um pouco. E eu comecei com as primeiras posições que a minha irmã, né, sempre me dava uma força, me explicou umas 3 posições, e aí eu comecei a tentar sozinha. Aí por que não? Deixa eu tentar, deixa eu ver se eu vou conseguir tocar. E aí, quando eu vi, eu já estava conseguindo tocar, já estava imaginando música, e quando eu vi, eu já não consigo mais parar de compor também no violão. Praticamente uma autodidata, né? E você sente, assim, que tem alguma dificuldade ou é mais fácil pela sua idade?
você está tocando agora e tem só 18 anos, o que você está achando assim? Te atrapalha ou te ajuda? No violão? Em tudo, na sua carreira musical agora. Não, pelo contrário, assim, só me ajuda, assim, principalmente a questão de compor e compor no violão, ainda mais agora eu estudando na FAMES, e eu trago muito conhecimento que eu estou realmente tendo na teoria e na prática para as minhas músicas. Então isso é muito, muito bom, assim, então só me ajuda. Ok, vamos ouvir mais uma música? Claro. Essa música se chama Meu Universo é o Inverso. De céu azul eu destruo o concreto. Quando eu olho o sol nesse céu aberto, e contigo sigo sempre meio sem jeito, ao som da flauta cobrindo meu defeito. Não me devolva o universo, nem sabes que sou todo o seu inverso. Não me devolva o universo, nem sabes que sou todo o seu inverso. De céu azul eu destruo o concreto. Quando eu olho o sol nesse céu aberto, e contigo sigo sempre meio sem jeito, ao som da flauta cobrindo meu defeito. Não me devolva o universo, nem sabes que sou todo o seu inverso. Não me devolva o universo, nem sabes que sou todo o seu
muito lindo. Obrigada. Muito bom vocês duas cantando, vocês têm uma sintonia. Você, Flávia, como é que começou na música? Então, eu começo bem novinha, igual a Fernanda também, né, Nanda? Aos 8 anos eu ganhei um teclado, estudei teclado e piano mais uns 3 anos e eu fiquei muito tempo frequentando igrejas evangélicas e lá eu descobri o amor à bateria, assim, eu tive meu primeiro contato com amigos, me ensinaram. Toquei em 3 bandas de rock, uma só com meninas, outra só com meninos, cover de Metallica, tem toda uma referência assim de rock internacional. E depois fiquei um tempo afastada da música. Hoje eu estudo biblioteconomia, na UF estou quase me formando. E eu conheci a Fernanda nisso. Antes um pouco eu comecei a me debruçar sobre o universo da percussão, até pelo espaço, tudo isso me encantava. Não tinha como ter a bateria em casa, então alguns fatores contribuíram para isso. E experimentar mesmo, né? Assim, eu tinha mais possibilidades de brincar com tamborim, ir para um som mais grave, o carrom também. E aí é essa minha vivência, né? Legal. E como que se deu a união de vocês na música? Foi por Facebook, eu recebi uma mensagem da Flávia, ela me chamando para tocar com ela. Tinha amigos em comum no Facebook, ela tinha visto um vídeo. E aí ela me chamou para tocar e desde então a gente está tocando juntas e também estamos como parceiras, né? Como casal hoje. E começou mais por rede social. Que legal! E falando em rede social, vocês têm um clipe, né? Que está tocando. Claro, a música é Novos Cristais. Tá, então eu vou deixar pra gente ouvir depois Novos Cristais. Eu vou pedir um intervalo rapidinho, mas a gente volta para conversar mais. Você que está em casa, não sai daí, a gente já volta com Nanda Soares e Flávia Bonelli. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente, Nanda Soares e Flávia Bonelli. Os passos, os traços, os gestos fazem parte de mim. O canto que atrasa tão perto liberta meu corpo ao sim. Seus anjos vão em paz, menina, menina, construir o que ele traz. Menina, menina, seus anjos vão em paz. Menina, menina, costurei o que ele traz. Menina, menina, seus anjos vão em paz. Os passos que me encantam, dos traços simples traz. Os cílios lindos não chorem, com gestos peço que dancem. Os surdos sempre ouvem, porque lhes digo que me
das suas músicas. Obrigada. Você compõe, como que é esse processo de composição? Ou qual foi até a história dessa música aí? Então, acho que um compositor, um poeta, enfim, tem tudo ligado à vida dele, né? Os acontecimentos que acontecem com ele. E as músicas eu acabo compondo tudo que está dentro de mim, né? Ou seja, alegria, ou seja, algum tipo de sofrimento. E essa música retrata mais a questão do amor, né? Meio que não correspondido, mas falando da forma mais doce, né? E todas as minhas músicas, e a gente também tem as 2 músicas juntas, que são também relacionadas a isso, a nossa vida, o que a gente passa, e sai assim, quando a gente está escrevendo ou fazendo, a gente nem percebe. Quando a gente lê a letra, nossa, é tudo que a gente está passando. Que legal. Você compõe também então, Flávia? Eu comecei com a Nanda, né? Assim, foi o que ela falou, a nossa vivência, o sentimento, quando ele aflora, novas experiências, fazem a gente olhar para o papel e ver algo já pronto, né? O coração tá ali falando, a gente transforma em música. Eu tive a oportunidade de fazer 2 músicas com a Nanda já. E quais as maiores influências de vocês na música? Bom, da minha parte, eu já fui bem um pouco roqueira. Assim, Rock and roll, né? Você falou? Eu gostava muito da Emily, do Evanescence, uma banda de rock. Então ela foi uma influência muito grande para mim, principalmente nas músicas do piano. Que eu tenho a Maybe, tá até no YouTube. Tenho outras também, só que não divulguei, né? Então ela, quando eu era nova, assim, aos 14 anos, ela foi uma influência muito grande. E hoje eu posso dizer que eu me encontrei, assim, na música, eu encontrei uma personalidade minha mesmo. Eu fico satisfeita, não parece muito com nenhum artista. Eu consegui me encontrar no MPB, né? Que antes eu estava fazendo música internacional, música em inglês e tudo. E hoje eu posso dizer que uma pessoa que me dá uma influência é a Vanessa da Mata. Eu admiro muito o trabalho dela, as músicas, como compositora e como pessoa também. E você, Flávia? Então, quanto mais eu olhei para o samba, mais eu me deparei com o que eu toco hoje. Então, desde a da velha guarda da Portela, não só de música, mas de documentários, né, de Cartola. Aí vem Luiz Melodia, a gente dá uma, assim, são minhas referências, o Tom, né, Tom Jobim, grande. E falando especificamente de percussão, tem o Gustavo da Lua, percussionista da Ivete, foi da Maria Rita também, é uma grande referência para mim. Então são esses. Vamos ouvir então mais uma de vocês? Vamos. O som me dispara os elefantes, saudade vem ela tão distante, e passa por mim, ela nem vem, me cega meu corpo, solidão. O som me dispara os elefantes, saudade vem ela tão distante, e passa por mim, ela me vem, me cega meu corpo, solidão. De pés no chão, meus pés no céu, de pés no chão, passo em vez. O som me dispara os elefantes, saudade
Lindas. A dupla tá junto há quanto tempo vocês estão tocando? 1 ano e 2 meses. Isso. Vai fazer 2 meses. Onde vocês costumam se apresentar? Então, a gente apresentou muito eventos culturais, né, meu bem? Sim, relacionado à literatura, né, que mesclava essas informações multiculturais, música, teatro, literatura. Nós estivemos participando de umas 5 edições, de colegas também, de universidade, Vitória, a gente se comunicando. E vocês pretendem gravar algum álbum? Como é que tá? Como é que estão os projetos futuros? Quais seriam? Com certeza. A gente está buscando, né? Só falta a gente ter uma condição legal para poder gravar um CD, fazer uma coisa bacana. Por enquanto a gente está aí, estamos compondo, a gente tem mais músicas, mais de 10 músicas. E aí, o objetivo é esse, né? Justamente. E deixa então um contato para quem quiser ouvir mais músicas de vocês ou quiser contratar vocês, qual seria? Bom, gente, nós temos o contato, o nosso e-mail, se vocês quiserem entrar em contato, é nandasoaresflaviabom@outlook.com. E também temos no Facebook uma fanpage, que é Nanda Soares e Flávia Bonelli. Vocês podem deixar um recado, podem curtir nossas fotos, vídeos. Muito bom. Meninas, muitíssimo obrigada pela presença de vocês Obrigada. aqui. Obrigada Adorei a vocês. conhecer vocês. Vocês são Igualmente. muito talentosos. Desejo a Obrigada. vocês muito sucesso. Que essa união seja cada vez mais forte e que certeza. continuem nessa Amém. sintonia. Obrigada. Com certeza, obrigada, gente, pelo convite. Foi um prazer. Que bom. Bom, você que nos acompanhou, espero que também tenha gostado do programa. Se quiser participar, escreve pra gente, tvales.es@gmail.com. A gente se despede agora ouvindo um trecho, e vendo, claro, um trecho do clipe que as meninas gravaram da música Novos Novos Cristais. Cristais. Isso aí. E eu te aguardo no nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Instante do desespero, da agonia e frio. Instante do altar que o traço leva pro rio. O rio ligeiro, ao pé do calafrio. O rio ligeiro, ao som do mar e o sol sombrio. Instante da inveja que o casal me ignorar. Instante da raiva que faz me arrepiar. Penso em um só passo, em uma só canção, uma única melodia